ficar aqui. Saudade está me matando desde o dia em que eu parti. Eu não mandei o retrato que um dia lhe prometi. Não comprei o terno novo porque eu não recebi. Com o coração em brasa, mamãe, eu volto pra casa do jeitinho que saí. Eu hoje estou dormindo no fundo da construção. Eu estou passando frio sem coberta e sem colchão. Na minha roupa surrada não tem quem pregue um botão. O velho rádio quebrado já nem muda a estação. Ele só faz sintonia com a saudade que judia nas ondas do coração. Mamãe, a sua casinha é a minha grande mansão. Vejo ela arrumadinha na minha imaginação. A panelinha de barro num cantinho do fogão. Já estou sentindo o cheiro do tempero do feijão. O velho pano de prato ainda vejo o formato e o jeitinho de suas mãos. É nessa casinha pobre que minha mãezinha mora. Quem tem mamãe tem rainha, tem carinho a toda hora. É meu caquinho de gente, mas eu sei que ela me adora. Eu sou seu filho pobre, que um dia foi embora. Mas agora estou de volta, mamãe, vem abrir a porta pro filhinho da senhora. Bacana demais, gente. No Terreiro do Rancho, novamente, começando aqui na ITV, de tu pro resto do universo afora, né? Como que de padrão, que eu sempre digo, coração cheio de alegria, né? Feliz demais. E tentar pegar esse pouquinho de carinho e jogar para vocês aí. E recebendo de volta, que eu tenho certeza que já estou recebendo de volta. Bacana. Com todo o prazer do mundo de gravar, né, esse programa que defende a cultura nossa, mundial, certo? Com essa equipe maravilhosa, direção do Alberto Jardim, né? Sonoplastia da minha queridinha Camila Paulino, certo? E no Catavulto, hoje estamos os caboclos dos mais brutos aqui. Por causa da pandemia, está meio reduzida, só um que está dentro do estúdio aqui, mas ele corre para lá, corre para cá, uma câmera, outra e vira para cá. Menino dos melhores do mundo, Rogério. Cabocão. Mas essa música que eu cantei, certo? É uma composição do Tião do Carro e do Caetano Erba, né? Que na, se tiver um pódio na minha imaginação de primeiro lugar em composição e autoria, tá os dois, que eu sempre falei isso aí, que eu sou fã demais dos dois, certo? Sempre música que mexe muito com a gente, igual mexeu essa música. Quase que eu não consigo cantar, passei ela umas 7 vezes aqui por causa disso. Bacana demais. Agora nós vamos falar da atração. Vocês já viram aqui que já está acompanhando na gaita, né? O menino dos miotes. Tive que novamente estender um tapete vermelho, porque hoje está aqui para defender o lado blues do rock, Márcio Maresias. Ai, acabou. Pode dar toque, né? Como é que você está? Bem, vamos. Graças a Deus, tudo bem, tudo legal. Estamos aí na luta da vida. Na luta da vida. É bacana demais. Eu queria agradecer demais você, né, tirar um tempinho para vir passar um pouco de carinho e entregar para esse povo aí. Bacana demais. Feliz demais com você aqui. Legal, uma honra estar aqui com vocês aí. Valeu. Bacana, bacana. E ele, como eu falei, tem o trabalho. Hoje nós não temos aquele músico participante, porque ele é o homem
né? A banda de um homem só, é isso assim que se fala, é o Homem Band. Homem Banda, Homem Banda. É, Homem Banda, exatamente. Eu tento falar inglês, sabe? Mas eu não consigo, cara. Me enrola a língua. Só depois que eu bebo um pouquinho assim, aí eu falo até 300 línguas. Bacana, bacana, Márcio. Eu queria... Hoje nós temos muito assunto, hoje nós temos instrumento, você vê a letra de instrumento que vai tocar aqui, certo? Mas, de antemão, eu queria que você deixasse uma, colocasse já uma música, que você vai fazer um instrumental, ou que você vai fazer... Depois na emenda, na prosa, eu vou fuçar um pouquinho da sua vida, pode ser? Pode ser, tranquilo. O que, que você vai fazer comigo? Então, eu gosto sempre de fazer uma música, é um solo de gaita, na verdade, que uhum. É um folclore que dizem que os tocadores de gaita... É aprender a tocar seus instrumentos ouvindo o barulho dos trens que passavam nas ferrovias, né? Uhum. Eu também sou de Jundiaí, sou do interior, uhum. Né? Então eu morei ali perto da onde passava o trilho da FEPASA, né? Então eu faço aqui o som do trem na gaita. Pode ser? Bom, logicamente. Então vamos nessa. Márcio Maresia. Espetáculo, cara. Parabéns, meu irmão. Olha, me surpreendeu demais, demais, demais da conta. Coisa linda. É, pequenininho instrumento, isso, mas... É, exatamente. Você colocou um ritmo ali, fez do trem, já passou com uma melodia. Coisa mais bacana demais. Espetacular. Muito legal. Muito espetacular. Legal. Vamos falar um pouquinho de você, da sua iniciação. Você é de Jundiaí mesmo? Sim, sou de Jundiaí. Da sua iniciação na música, como foi? Foi de criança ainda, aquelas coisas de bandinha de garagem, de rock, ou não? Ou foi um negócio mais conservador? Não, foi um pouco diferente, né? Mais por causa da gaita, né? Que minha mãe achou uma gaita na escola. Eu sempre tive vontade de tocar gaita. Não sei de onde veio. Quer dizer, a gente sabe de onde vem, mas não sabe explicar, né? Então eu sempre tive vontade de tocar. Minha mãe achou uma gaita um dia na escola que ela trabalhava e me deu. Aí eu comecei a pesquisar músicas que tinham gaita, né? E comecei a tocar, comecei a pesquisar o instrumento, né? Você vai perguntando para um, lê um... Certo. Isso aí você tinha quantos anos? Eu tinha uns 18 anos. 18 anos? É, não tinha internet, você tinha que ir pesquisando. Então, porque aí hoje tá muito mais simples até para quem... As crianças, adolescentes, ou seja, quem for, quer aprender o instrumento, você entra lá, não é o certo, você vai entrar na escola, né? Mas só que pelo menos vidinho para você ter, e você consegue ainda, você consegue, quando quer se aprofundar no instrumento, você consegue achar, mas naquela época não era tão fácil assim, né? Não. Você tinha que, os meios que você fez para pesquisar sobre isso aí. É, eu pesquisei em discos, né? Fui atrás de discos que tinham gaita, né? Na época eu achei Bob Dylan, que tinha, Neil Young, né? É. E depois meu pai apareceu com um disco de um gaitista de blues, né, americano, que foi meu primeiro herói da gaita, que é um cara chamado Junior Wells. Aí foi nesse disco que eu conheci o blues e ali que mudou a vida, né?
Eu comecei só a pesquisar blues, fui indo, fui tocando. Certo. Mas até então você não tinha acesso com a música, tipo, profissionalmente, ou já tocava violão? Não tocava nada. Comecei com a gaita. Aí eu fui pesquisando, aí depois que eu comecei a pegar um violão, né? Porque entendi. Um desses caras que eu gosto muito é um cara chamado John Hammond, e ele fazia um show só violão e gaita, cantando, né? E aí eu também fiquei com interesse de tocar violão, porque é muito legal, o violão é maravilhoso, né? E aí eu fui atrás disso e comecei a tocar. Fiz uma aulinha aqui, uma aulinha ali e tal, pesquisa mais um pouco, porque não tinha ninguém ensinando blues especificamente, né? É. Aí foi ali nos anos 90, começou a surgir muitas pessoas tocando blues no Brasil, e a gente foi ficando amigo, né? Aí um conhecia um cara que morou nos Estados Unidos, que trouxe um tipo de afinação e tal, e você vai pesquisando. Exato. Aí chegou a internet, aí fica mais fácil depois, né? É porque quando é muito interessante para a pessoa, no caso, assim, para o músico, assim, ele vai atrás mesmo, né? Ele arruma o jeito. É. E esse lado aí, eu acho que essa pesquisa que você fez, ela pode ser uma pesquisa mais lenta, mas acho que você consegue absorver mais, porque aí você tem que escutar os discos, por que fazer aquilo ali, não é bacana do que você realmente ir pesquisar uma coisa na internet e hoje já vê direto aquilo lá. Às vezes você vê, você sabe, mas você não absorveu aquilo, porque é música, você tem que absorver, não é verdade? É isso aí. Não é verdade? É uma coisa bacana demais. Agora você vai... Então, teus pais nunca... Os teus pais, assim, não eram músicos? Não tem músico na família. Minhas irmãs tocavam piano, mas só por, né? Sei. Era mais tradicional, mulher tocar piano, assim. Era uma coisa que era comum. E elas tocavam. Tocam ainda, mas nenhuma tocou profissionalmente, né? Entendi. Bacana. E, assim, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar mais uma música pra você? Opa, vamos nessa. O que você vai fazer agora? Pegar o violão aqui e tocar uma... Essa introdução que você fez aí, A gaita do trem aí, isso aí é uma composição sua já. É o que eu faço nos shows, né? No show, mas é composição sua, criada por você. Isso, criada por mim. Certo. Bacana. E cada gaitista tem o seu jeito de fazer o trem, né? Os ritmos. Entendi. Então esse é o jeito que eu faço. E hoje, ele falou aqui que não é nenhuma regra aqui no Terreiro do Rancho, de a pessoa sempre cantar uma música autoral. E ele achou por melhor de fazer... Praticamente todas as músicas autoral. E eu, sinceramente, eu adorei a ideia. Vamos nessa. Essa, como é o nome? Essa chama A Rede. A Rede? A Rede é de 2010, que eu gravei num disco que chama Blues Brasileiro, uma música cantada em português. Eu tenho algumas músicas em inglês, né? Certo. Dependendo do estilo, eu faço em inglês, que eu acho que combina mais. Mas essa é em português. Entendi. Bacana. Pode ser? Lógico. Na hora que você quiser. Vida como a tela de um cinema, pensando ser um mero espectador. Os dramas da vida não lhe dizem respeito. As dores do mundo não são sua dor. Esquece que a Terra é seu planeta. Da lua sem ter os pés no chão, não vê que é uma herança herdada de outrora, que outros têm direito ao mesmo quinhão. Feito a água de rios e oceanos, você tá ligado com seu irmão. Toda a fumaça que sai do teu carro é o mesmo ar que vai ao seu pulmão. Procure entender. Existe, queira ou não queira. E o que a gente faz, e o que a gente pensa, volta pra nós de qualquer maneira.
como a onda brava na beira da praia. Gases letais pairando no ar colocam em risco nossa atmosfera, fazendo o clima do mundo mudar. Feito a água de rios e oceanos, você tá ligado com seu irmão e toda a fumaça que sai do teu carro é o mesmo ar que vai ao seu pulmão. Com seu irmão e toda a fumaça que sai do teu carro é o mesmo ar que vai ao seu pulmão. Valeu. Bom, você tá toca, e assim, a letra forte, né? A letra forte, isso é tudo letra e composição sua. Tudo letra e música. Tudo. Uma coisa que eu tava. É, você falou que com 18 anos iniciou na gaita. Sim. Certo? O que eu fiquei curioso é o seguinte. É, hoje você é homem banda, né? Trabalha nesse formato. Hoje você trabalha só diretamente com a música, só com a música. Não só tem música. Um trabalho paralelo. Não, só música. Só né? Música. Certo. Aos 18 anos, você passava sua cabeça de... Porque 18 anos, você também não era criança, né? Sim. Não era criança, já tinha... Né? E você imaginava, assim, passava sua cabeça de você trabalhar com música só? Ou você já tinha isso na sua cabeça? Ou foi uma coisa, assim, que foi aparecendo? Não, foi aparecendo. Foi aparecendo. É, aí, quando eu vi, eu tava já dentro. A música que me pegou, não fui eu que fui atrás, não. A que eu vi, eu tava dentro. Não tinha o que fazer. É, entendi. E, assim, você tem vários discos já gravados. Sim. E esses discos foram todos autorais ou alguns de releitura? Só tem um que eu gravei, que é um disco que eu gravei ao vivo, que é em homenagem a um gaitista da década de 50 chamado Little Walter. Eu gravei só as músicas dele. Mas é um disco só das músicas dele. Aí os outros são todas músicas minhas. Bacana. Porque tem um amigo, né, que sabe que você é uma referência aqui no país sobre gaita. Isso aí, ele é uma referência sobre gaita. Depois nós vamos conversar sobre umas gaitas. Ele trouxe umas gaitas aqui, que é coisa absurda. Coisa de primeiro mundo. Certo? E você me fez me lembrar agora, meu amigo Murilo Augusto, que é o nosso vizinho agora aqui, que ele também... É uma pessoa que eu sou muito fã da pessoa, porque ele também não cansa de trazer coisas novas. Ele acredita na composição, acredita que a música boa, ela tem que ter seu espaço, ele luta, trabalha com isso aí, né? Então você me fez... Eu acho que ele foi espelhado em você, rapaz. Porque ele tá, acho que no sexto disco também, o Murilo, sim, né? Sim, né? Tudo autoral. Autoral, até participei com ele numa música E com certeza você já é referência para muita gente aí. Que uma legal. Coisa que eu também fiquei assim, ó. Desculpa que eu não estou deixando você falar, que não, a minha curiosidade é um pouco acima. Fica tranquilo. É, a minha curiosidade é um pouco acima. Se você. Você toca. Começou com gaita, depois violão.
Aí você começou a trabalhar com a música, a receita da música. Esses outros instrumentos, foi uma parte de necessidade que você se ouviu obrigado ou foi que foi encaixando assim mesmo? Ou assim, não, vou fazer esse formato aqui, eu acho que eu consigo colocar isso, que com certeza você nem sabia que tinha essa destreza toda, sim, porque sim. Ninguém sabe, não é verdade? É verdade. Isso aí foi uma necessidade que você foi colocando ou foi por causa da música, composição mesmo? Nossa, isso aqui se eu colocasse uma coisinha aqui ficaria mais bacana ou não? Tudo isso você falou, mais alguma coisa. Eu gosto de desafio, eu não gosto de ficar no, naquela coisa confortável. Entendi. Zona de conforto, como dizem, né? Eu gosto do desafio, então pra mim é um desafio. Eu sentar aqui, tocar minhas músicas, essa música que eu toquei, por exemplo, ela foi gravada com banda no disco, entendi. Né? Ela não tá nesse formato, então você sentar e tocar a música desse jeito é um arranjo diferente, então pra mim é um desafio, eu gosto disso. E tem isso também, tem... Pô, se eu botar... Porque o pé a gente sempre bate, né? É. Tocando, pelo menos, a gente sempre bate o pé. Então, só fiz colocar uma coisa debaixo do pé. É. Aí, o outro pé... Então, é natural, porque tá dentro da divisão do tempo, né? Mas é legal, por exemplo, eu ganho, né? A minha apresentação solo, ela ganha muito mais corpo, lógico, né? Lógico. Então, é tudo isso aí. Bacana demais. Aprender. Eu não canso de falar, satisfeito demais por você estar aqui. Nós vamos ter que intervalar o trem, mas é coisa miúda demais... A gente já tá aqui com o Márcio Maresia, tá bom? O Jornal ITV traz com credibilidade e agilidade as últimas notícias da sua cidade. Assista ao vivo de segunda a sexta a partir das 18h30 no canal 24 ou 524 HD da NET. No terreiro do rancho de volta. Falei, cara, ligeiro demais da conta, igual um lambari de corredeira, né? Ligeiro demais. E hoje nós estamos aqui com o Márcio Maresia, né? De buiando em tudo quanto é instrumento, caboclo dos melhor. Você tem essa garra de compor as coisas, de acreditar na música, né? Isso é uma coisa sua, independente do que aquilo lá vai assim, ó. Ah, eu vou gravar isso porque isso aqui eu acho que é bonitinho pros outros. Não, é porque a música, no teu entendimento, ficou boa. É isso que você acha? É a minha necessidade de me expressar o que eu penso, o que eu acho da vida. Então é através das músicas. Bacana demais. Então vamos colocar a música? Vamos. Outra é sua, mesmo nome? Essa aqui chama-se... pode ser em inglês? Pode. Essa aqui é Love Sets Us Free, que significa que o amor nos liberta. Eita, ajeitado, hein? Waste my life away. Come on, get up now, baby. I don't wanna waste my life away. I don't wanna waste my life away. I don't wanna waste my life. Get up now, baby. I don't wanna waste my life away. Come on, get up now, baby. You already stole my heart away. You already stole my heart away. You already stole my heart away. Cause only love can set us free.
'cause only love can set us free. Muito bacana mesmo, bacana demais. Você também é professor de gaita. De gaita. Então você se especializou, trabalha como músico e também faz assim. Você tem vaga, só para a gente, já falou que é professor, ou é difícil? Não, principalmente agora, temos vagas, tem sim. Hoje em dia a gente pode atender o Brasil todo com aulas online. Né? Temos aí várias ferramentas que pode ser no celular, no computador. Então eu atendo. Quem quiser, só entrar em contato comigo aí, aula online, dá para aprender legal. Certo, isso é porque assim, é porque você olha a gaita, igual eu tava falando aqui, só foi colocando instrumento e tá, já tava com o ritmo no pé, até parece ser fácil, né? Né? Eu, sinceramente, não consigo bater palma. Não é verdade. É, bater o pé, bater palma eu não consigo. Não, mas porque a pessoa fala que talvez para você seja simples mesmo. Até entrar, vou colocando, introduzindo cada instrumento, tá. Mas não é uma coisa fácil fazer isso que ele faz, não. Tanto é que tem pouco ele referência disso, de ser um homem banda, né? Que inspirou muitas e muita gente por aí, eu sei. Ah, depois quando a gente vai ficando mais velho, vai dando... Então, agora outra perguntinha pra você, sabe? Que eu sou cheio de perguntas, essa curiosidade minha, não é? Porque eu não sigo um padrão, certo? Na sua jornada, você falou assim, vou trabalhar com música, certo? Não chegou as pessoas na sua vida e falou, cara, mas você vai trabalhar com música, mas vai trabalhar com rock, com blues. Por que você não faz um negócio aí que tá tocando nas áreas, uma coisa assim? Não chegou a acontecer isso aí? Porque comigo aconteceu muito. Até hoje. É. Até hoje. Eu acho que assim, a gente ouvir, às vezes, um conselho de uma pessoa, é bom. Mas a gente tem que ter uma medida, né? Porque nem sempre a pessoa vai falar uma coisa que serve pra gente, porque às vezes a pessoa não conhece. Exatamente. E cada um, acho que muitas pessoas no mundo, se for ver, que conseguiram alcançar os objetivos, estavam desacreditadas também. Então a gente tem que acreditar no que a gente quer. Lógico, a gente quer fazer. É o que eu sempre digo, quem sabe o que é o que... O que tem que ser é a pessoa mesmo, a pessoa que tem que estudar e se aprofundar nisso aí pra você... Esse instrumento é um violão? Esse aqui... Esse é um dobro? É o violão, também chamado de dobro. Dobro. Tem uma afinação diferente, né? Ele tem uma placa de alumínio aqui que tem esse som mais... Espetacular. E afinação aberta? Afinação aberta e a gente usa essa barrinha aqui. E você vai fazer com ele mais um som autoral? Vou, mais um autoral. Bora lá? Bora lá. Essa aqui ainda não foi gravada. Uhum. Eu fiz assim porque tinha uns amigos meus passando dificuldade na vida. E eu fiz pra eles. Peraí, tô com a gaita errada aqui, desculpa. Não esquece, é à vontade. É muita coisa, então às vezes... Notícias sejam tristes, a esperança pulsa por você. E mesmo que eu não veja o sol, a energia emana seu poder. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu amor. Barquinho no mar, aguarda na tempestade a calmaria. Tenha fé, meu irmão, a dor em seu coração um dia há de passar. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu.
meu amor. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu amor. A luz do sol ilumina o mundo inteiro, clareia meu caminho, desvenda meus olhos, assim posso ver eu verdadeiro. Desvenda meus olhos, assim posso ver Deus verdadeiro. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu amor. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu amor. Mais que tudo na vida eu quero ver você assim, meu amor. Espantosamente bonito. Que legal, que legal. Parabéns. Que legal. Parabéns. Legal, essa legal. Música não gravou ainda. Não gravei. Quer dizer, eu gravei e não lancei. Já está gravada. Entendi. Todas essas músicas que você está cantando aqui, elas estão nas plataformas digitais. As que estão no disco também, mas também estão nas plataformas digitais? Estão. Essa ainda não. Essa que ainda você não fez o... lançaram como um single, isso. É, porque ela tem um contexto que, às vezes, as gravações que eu estava fazendo no momento não combinavam. Então, eu gosto de lançar um disco que tenha toda uma mesma linguagem. Entendi. E essa ainda não tá, mas eu brevemente vou lançar ela. Tem uma amiga minha que canta junto, fica legal. Muito linda mesmo, emocionante a música. Beleza, isso aí. Espetacular, espetacular. Chama então, para todos nós. E todas essas, nas plataformas digitais, eu estou falando assim das plataformas digitais, porque é uma ferramenta bacana para a pessoa, para o artista que é, né, que às vezes não tem um selo. Né? Não sei se você tem selo, se o seu disco tem selo lá, mas que não tem um selo, uma gravadora, não tem esse respaldo. E assim, é logicamente que as plataformas, vamos falar um pouquinho das plataformas digitais. Plataformas digitais também é um grande balaião, né? Porque você entra, se você não divulgar também o seu trabalho, não adianta fica nada. Fica lá, porque você vai colocar nas plataformas digitais, vai ter acesso para o mundo inteiro, só que em compensação, no mesmo lado que tem você. Tem um artista lá, sei lá, Guns N' Roses, tem os top, tem os maiores, tá tudo ali. Então, se você não divulgar o seu trabalho, o pessoal vai nos picos. É. Não é verdade? Lógico. Então, mas só que mesmo assim, é um caminho, né? É um caminho. É pelo menos uma porta aberta para falar assim, ó, fulano de tal, escuta meu som aí, Spotify ou Deezer, ou que seja o Google Play, escuta meu disco assim, você pode entrar aí e assistir. Ou, né, hoje em dia, o YouTube, essas coisas também, que ajuda pra caramba esses artistas independentes. Né? São plataformas gratuitas que a gente tem de se divulgar, né? De se divulgar. E com qualidade excelente, né? Porque Spotify, a qualidade lá é muito boa, a qualidade das músicas, é né? É, legal. Eles têm um padrão. Se você subir a música com um padrão que não tá dentro do padrão, é vetado. Eles vetam. É, bacana. Vamos colocar mais uma? Vamos continuar com esse instrumento aqui. Vai contar.
Espetacular! Eu vou até limpar um pouco a barba, que eu fico imaginando, mas eu fazer um trem desse, a viola. E eu vou falar um tempo pra vocês que eu não vou deixar. Ele trouxe os violões, o percubo aí, né? O fudum, né? Tô aprendendo a falar, né? De fabricação do nosso querido amigo Thiaguinho, certo? Mas só que ele falou, não dá pra levar as guitarras também? Eu falei, caramba, ainda mais. O violão e tem as guitarras ainda. Que você também tem essa parte de fazer do show. Às vezes eu faço elétrico, né? Essas músicas eu toco, algumas toco elétrico, né? Mais pesadão, né? Entendi. Então depende do humor do dia. Do humor do dia. Bacana, o que tá se sentindo. É isso. E você tá preparado, aí pode colocar outra então. Pode então? Pode. Dá tempo? Ah, vamos. Vamos lá. Vamos. Vou tocar aqui, mas... Aqui não tem miséria pra moda boa, não. Vou tocar mais uma aqui, chama O Vento. O vento soprou, meu amor, longe de mim. O vento soprou, meu amor, longe de mim. Tempestade em meu coração, parece não ter mais fim. Traga meu grande amor. Vento, vento, traz do sopro o meu amor. Traga calmaria, levando pra longe Parabéns, coisa boa demais. Então agora tem que intervalar de novo o trem. Vamos nessa. Mas é ligeiro, hein, povo? Daqui a pouquinho tá de volta. Márcio Maresia. A ITV agora é HD. É isso mesmo. Toda a programação para Itu e região em alta definição. É mais qualidade para você e toda a família. Então você já sabe, a partir de agora a gente se encontra também no canal 524 da NET, hein? Não esquece! E se o que você quer é ficar bem informado em qualquer lugar, acesse o novo portal de notícias da ITV. A informação sempre ao seu alcance! No terreiro do rancho de volta! E hoje nós estamos largados no blues e no rock and roll. É, tá ajeitado. Márcio Maresia dando a honra de estar aqui. Bacana demais. Eu falo, quando eu falo que eu gosto, você vê pelo meu jeitão que eu sou da moda de viola mesmo, né? Mas o meu gosto musical é muito vasto, sabe? E eu gosto demais desse estilo do jazz, do blues, do, sabe? Por isso que quando fui fazer o projeto do programa, eu fiz isso aí, pra abranger isso aí. Porque é a música raiz também, na sua essência, né? É. E pessoas assim, divulgar artista como você, ajudar a divulgar mais ainda do que já foi divulgado. É, que o povo tenha, ache você,
que as pessoas como você, assim, que possa apreciar que a pessoa só vai ganhar com isso, né? Bacana. Bom. E nessa tua vasta experiência, eu queria que você deixasse um recado aqui. Eu sempre, quando os artistas que vêm aqui têm mais estrada, eu peço isso aí para falar, porque o programa aqui é muito assistido por músico também. Sobre essa molecada que está começando, né, que sonha em trabalhar com a música, com, sonha em trabalhar com a música, viver da música. Eu queria que você deixasse um recado para essa molecada nova aí, que nós somos meio beiradão, né? Meia estrada, já então, estrada. Você que já tem uma história, já tem estrada, que possa falar para essa meninada o que é, o que pode se esperar de trabalhar com a música, se é fácil ou difícil. Legal. Olha, nenhuma profissão é fácil, nenhuma. Se alguém falou que profissão é fácil para vocês, esquece. Nenhuma profissão é fácil. E a música é uma profissão como outra qualquer. Então, você tem que cumprir horários, você tem que ter uma disciplina, você tem que se aprimorar. Não é saber tocar 3, 4 notas ali e achar que vai fazer sucesso. Pode até fazer, mas isso acontece muito raramente. Aprenda a se especializar em alguma coisa, pesquise música, ouça muita música e seja organizado. Tem um plano de estudo, tem um plano de lançamento, de gravação, né, para lançar. Trabalhe suas mídias sociais e toque. Quando for tocar num lugar, seja pontual. Cumpra com as coisas que eles pedem no lugar que você vai tocar, a altura do som, o tempo de tocar. Cumpra com isso, que aí a carreira ela vai se desenvolvendo, né? Uhum. E você pode fazer muita coisa com música, né? Você pode produzir, você pode gravar em casa. Hoje em dia é fácil, né? A gente estava até falando sobre home studio e tudo. Então, é uma profissão como outra qualquer e tem que ser encarada como uma profissão mesmo. Mas eu vejo uma coisa assim que é uma profissão como outra qualquer, mas ela tem um ponto específico. Para mim, eu faço o seguinte, ela é uma profissão até o momento que eu fechei o contrato, que eu fui contratado para tocar num lugar. Quando eu estou tocando, aí aquilo já não é mais uma profissão. Para mim, aquilo é minha vida, entendeu? Entendi. Então, ali eu já tô... Ali você se entrega, né? É, eu me entrego, porque senão não é honesto. As pessoas não sentem honestidade no som. Senão fica um cara trabalhando no escritório, né? Parece mesmo que eu estivesse batendo no computador. Uhum. Então, é isso. Sejam organizados, se aprimorem, estudem. Hoje em dia é muito mais fácil estudar música. Fazer aula de canto, quem quer cantar, estuda. Nunca diga, eu já sei. É que na música não tem muito isso não, né? Tem o nosso grande mestre, Altamiro Carrilho, né? Flautista. Perguntaram para ele quanto tempo ele demorou. Ele estava com 80 anos na época. Quanto tempo ele demorou para aprender a tocar flauta? Ele falou, até agora 80 anos. Então, vamos nessa. Eu não pretendo morrer cedo, então quero aprender a tocar bastante coisa. Bacana. Tá aí a dica, né, dessa fera aí para vocês aí, né? Bacana demais. Não é fácil, não. E quando, logicamente, tratar como uma profissão, tipo bebê, a pessoa até bebe. O artista só bebe por educação nas festas que é contratado. Tipo quando tem mais gente que fica chato você rejeitar. Você toma e pouco, né? Agora não pense que você participa não e chapa o coco. Eu tô falando isso pra molecada, porque a molecada é bicho feio. E já a primeira coisa que vai fazer, já indo na festa, já chapa o coco, acha que tá abafando. Isso aí. Então você usa isso aí só pra se divertir. Não trate como profissão não, que você não vai se dar bem. Não, bebida não. Só quem faz cerveja ou uísque é a profissão do cara. Quem bebe e bebe é a profissão. Bacana. Vamos colocar mais uma música que você preparou. Autoral aqui, também. Autoral também. Esse é dos melhores que tá tendo, hein? Caboclo trecheiro. Eu tenho muita coisa pra falar. Essa música aqui chama... Chama Acesa. Chama Acesa. É, pra acender aquela chama que todo mundo tem de dentro, né? Uhum. Chegou como a luz do luar, um cometa riscando no céu, amor. É um tempo, espaço infinito, a razão e o sentido, o Criador. Soprando no mar, gira a terra, um globo suspenso no ar. Música.
pensamento num puro momento, percebendo o mundo ao meu redor. As abelhas fazendo o mel, uma rosa florindo no meu quintal. É a paz, um vento soprando no mar. Gira a terra, um globo suspenso no ar. Chama acesa, põe a mesa, vamos partilhar a beleza, a certeza, a esperança no caminhar. Chama acesa, põe a mesa, vamos partilhar o segredo da felicidade é o bem no olhar. A certeza, a esperança no caminhar. Chama acesa, põe a mesa, vamos partilhar o segredo da felicidade é o bem no olhar. O segredo da felicidade é o bem no olhar. O segredo da felicidade é o bem no olhar. E dinâmico, né? Pelo que você tá tocando na mesma coisa, e dinâmico, você vai fazendo a música crescer, dando dinâmica. É, aí você vai. É, espetáculo. E a composição também é muito maravilhosa. Que legal. Vamos falar o meio de te achar. Opa, aí é bom, hein? Contato, Facebook, o canal do YouTube tá importante, bacana. Legal. Né? Sinal de fumaça, né? É isso aí. Tem de tudo. Eu moro em chácara, de vez em quando a gente faz lá uma fogueira lá. Bacana. Como é, então? Fala um pouco das suas redes sociais, como te encontrar. Bom, hoje a gente usa muito, né? Antigamente a gente falava, meu site é tal, né? Hoje em dia, a gente tem o Facebook, procura Márcio Marizê no Facebook. Márcio Marizê no Instagram, que é onde eu movimento mais, posto mais minhas músicas. Certo. Meu movimento, que eu estou fazendo no momento, né? Os projetos. E também nas plataformas digitais, né? Minhas músicas estão no iTunes, no Deezer, no Spotify principalmente. Uhum. Então procurem lá, divulguem. No YouTube também tem um canal com alguns videoclipes. Eu fiz um lançamento agora, 3 semanas atrás, lancei uma música instrumental. Uhum. E que a ilustração, meu filho é desenhista, né? Então ele fez a ilustração do videoclipe. Que bacana. E um mês atrás eu lancei uma outra música instrumental, também homenageando a gaita, né? Chama Açucareiro, uhum. Que é para dar uma energia para todo mundo. E aí eu fiz o videoclipe. Fiz lá em casa, gravei em casa, até aparece minhas, eu tenho umas galinhas lá em casa também, sabe? Okay. Aparecem minhas galinhas, meus cachorros. Então tá lá no YouTube, procura na Márcio Marizê no YouTube, tem vários videoclipes lá para vocês curtirem bacana, também. Bacana, bacana demais. E eu vou puxar a sardinha pro meu lado também. Lógico. Né? Gente, Oficial Luiz Ferreira, no Terreiro do Rancho, meu canal do YouTube. É, vai lá, o clipe que eu gravei da minha nova música, Melancolia, Bob Diliana, tá lá, espetacular. Muito obrigado, pessoal, que acessou. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva também. Tá bom?
E o pessoal, muito obrigado também do meu Facebook. O pessoal do Instagram, do Facebook, que sempre tem, trata a gente com muito carinho lá. Muito obrigado, tanto com carinho comigo, quanto com os artistas que vêm aqui no programa. Né? Um beijo no coração de cada um. Né? Segue a gente lá. Agora você já pegou um trem diferente. Já, peguei outro dobro aqui. Outro dobro, bacana. Né? Você vai fazer mais um autoral. Autoral também. Ah, acabou. Essa aqui é uma música instrumental também, que tem lá o videoclipe. Uhum. E o nome dessa música é um nome em francês, porque eu estava lendo a biografia de um pintor francês chamado Paul Gauguin. Uhum. É 1870, alguma coisa assim, que ele é um impressionista. Aí eu compus essa música nessa vibe, assim. Então a música chama Gauguin. E o videoclipe tem um desenho e tal. Então vocês confiram lá. Essa aqui o seu filho ilustrou? Isso, meu filho. Ah, que bacana. Bem legal. Fiquei curioso. Caramba. Pode tocar? Lógico, na hora que você quiser. Confesso que fiquei curioso demais para ver o vídeo. E a música legal. É muito, muito, muito bacana. Ah, o programa aqui é curto mesmo. Que pena. Pô, mas já tô negociando aí para ver se pega pelo menos 3 horas de programa. Que a gente vê. Porque eu posso ficar meses escutando ele tocar. Vendo. Bacana, agora vai. Sessão de abraçamento, né? Quer mandar um abraço para alguém, certo? Alguma coisa assim. Que agora nós vamos partir para o final. Ah, eu quero mandar um abraço para toda a minha família aí, que sempre dá uma força, né? Que pelo menos eu não cheguei muito longe, mas estou aqui graças à minha família, minha esposa, meus 2 filhos, minha mãe, minhas irmãs, todo mundo lá. Todos aqueles que gostam da minha música, e todos aqueles que ainda vão gostar da minha música, que eu espero que vocês que não me conhecem ouçam a minha música e gostem também. Com certeza. Um abraço, paz para todo mundo, saúde e esperança. Com certeza, bacana, bacana demais. Gente, e o meu abraçamento vai para todos vocês. Muito obrigado sempre pelo carinho, né? Que fiquem todos com Deus e Nossa Senhora Aparecida, certo? E eu queria que você deixasse fazer uma música e retornasse em paz, né? Levasse o meu abraço para Jundiaí, para sua legal. Família. Isso um beijo no coração de cada um. Legal. Aqui você vai fechar com o quê? Aí eu vou tocar uma também do disco Homem Banda, né? One Man Band, que é uma música, é um blues bem tradicional, assim, bem. Sim. Mais rapidinho assim.
Vamos lá. Espetacular. Sério, valeu.